Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sei que agora é boa noite, mas eu não sei que horas você vai assistir essa live. Bom, deixa o Instagram aí avisando, né? Acabei de abrir a live, que nós já estamos ao vivo. Bom, gente, eu não sirvo para divulgar as coisas, né? Eu não sirvo para divulgar as coisas. Eu divulguei que a gente teria uma live hoje, acho que às 6h15. Aí eu tive um imprevisto com um prestador de serviço que veio aqui no estúdio para passar um orçamento. Depois eu marquei agora para as 19h45, mas o imprevisto agora foi que eu tomei um rola. Que delícia, né? Sim, eu tomei um rola bem bonito. E aí eu nem ia vir para cá, mas eu falei, vamos lá, vamos ficar sentado, né? Para você que veio aqui para a live saber um pouco mais sobre a dança com acessórios, a dança do ventre. Olha só, a gente tem uns. A gente tá com o joelho todo estragado. Ai, meu Deus do céu. Aprenda a cair com Ana Cláudia Bosa. Caindo com elegância. Workshop de 3 horas, é o meu próximo. Oi, Nádia. Gente. Rolas, e ai, gente, socorro, meu Deus do céu, socorro. Mas tudo bem, estamos por aqui. Já tem uma galerinha aí. Quem for ficar comigo, dá um oi. Quem tá só passando, que vai acontecer por aqui. Bom, vou tentar falar rápido, mas eu ia também trazer uma organização bonitinha, sabe, fazer um roteiro, mas como eu tava caindo, não deu para fazer o roteiro. Então, assim, eu vou ir falando com vocês, tá? A ideia dessa live, né, acessórios na dança do ventre, foi por quê? Né? Se você acompanha aí o meu Instagram, os meus stories, você já deve ter visto que nós temos agora um curso aqui no Ana Cláudia Borges de Danças, que é o curso de especialização em dança com acessórios na dança do ventre. E olha, gente, quanta gente dando boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. E o que que acontece? Eu percebi pelas respostas, né, pelas perguntas que tem feito para mim, que tem gente que não sabe nem quais são os acessórios, não sabe onde compra, não sabe como que usa. Como que usa é o que é a ideia do curso, né? Mas é onde que eu posso usar esse tipo de acessório? Então a ideia dessa live é mostrar para vocês os acessórios, né, que eu coloquei aí no curso, mostrar para vocês, dar uma ideia de onde nós podemos utilizar esses acessórios para que vocês conheçam um pouco mais. E se vocês se interessarem por algum deles, aproveitar e fazer o curso comigo, né? São módulos mensais. A gente começou em janeiro com o primeiro módulo, que foi de dança com véu, mas tem um ano inteiro ainda para você fazer aula. E ainda é possível fazer a aula online do primeiro módulo, né? Adquirir o módulo gratuito, gratuito não, online. Eu li aqui, ó, Thaís, se você dá aula gratuita. No momento eu não tenho cursos gratuitos, mas eu tenho diversos vídeos de aula, tanto no YouTube quanto aqui no Instagram, para que vocês possam conhecer meu trabalho e também já aproveitar e aprender alguns passinhos. E a live de hoje vai ser uma aula, né, gente? Vai ser uma aula teórica a nossa live de hoje, tá? Bom, primeira coisa, né? Às vezes a gente ouve assim, ai, dança com acessório, né? Acessórios na dança do ventre tem que ser avançada. Tal nível pode ser, a véu ela pode fazer no básico. A espada tem que ser no avançado, né? Candelabro tem que ser no avançado. Eu não vejo como obrigatório isso. Por que que é importante? Oi, Nathalie. Por que que é importante que você já esteja em um nível intermediário, avançado? Porque a dança é uma dança com acessório. Então é importante que você já domine a técnica para utilizar este acessório como um a mais. Porque senão você vai aprender o acessório e aí você, por exemplo, tá com o véu e aí eu falo assim: vamos fazer um chassé e girar e fazer o sei o que com o véu. Você fala: ai, professora, eu não sei o que é chassé. Então, quer dizer, então eu não posso fazer o curso? Pode, mas eu tô querendo explicar por que que é interessante que você já domine um pouco mais a dança, porque você pode aproveitar e
expande demais o seu conhecimento, você vai acabar aprendendo, talvez desenvolvendo melhor, mas não é que você não possa. Eu sou iniciante, posso fazer aula com dança com espada? Pode. E assim, gente, dança é um estudo contínuo. Não é porque você fez uma aula hoje, aí já fiz o curso da Ana Cláudia, lá de 4 aulas, já sou expert no assunto. A Ana Cláudia tá há 20 anos treinando, não só em aula, como nos eventos e também ensinando nas aulas, e ainda tem muito que aprender. Então, assim, não vai ser uma aula que você vai resolver tudo, tá? Então é importante que é dança com acessório, então ele não é o elemento principal é você. E uma coisa que a gente costuma falar muito, né? Eu também às vezes falo sem querer, gente. A gente fala assim: ai, ah, vou fazer a dança da bengala, vou fazer a dança da taça. Se é a dança da taça, deixa a boneca da taça dançar. É a dança com a taça, a dança com a bengala, a dança com o bastão. Tá? Tenta pensar nisso. Não é do, é com. Às vezes vocês vão ver que até eu falo errado, porque a gente aprende assim e aí acaba, né, ficando. E muitas escolas, até aqui às vezes no estúdio, a gente não trabalha os acessórios. Um dos acessórios assim que é sempre excluído, os acessórios mais excluídos assim que eu sinto: espada, fanvel e velwings de aulas em turma. Por quê? Porque, gente, a dança do ventre é uma dança cara. Né? Vamos lá, vamos falar. É uma dança cara, os acessórios são caros, então muitas vezes não são todas na turma que conseguem comprar os acessórios. Então também fica difícil para a professora muitas vezes falar: olha, mês que vem todo mundo compra uma espada, é R$ 500, pós-pandemia, todo mundo vai comprar espada, porque nós vamos aprender a dançar com espada. Todo mundo quer aprender? Quer, mas às vezes não é todo mundo que consegue. Então, por isso, né, aqui no Ana Cláudia Borges de Danças, eu desenvolvi cursos especiais. Sei que em outras escolas tem também. Sei que algumas escolas as professoras conseguem colocar nas turmas. Então, assim, não tem certo e errado. Eu tô expondo o meu ponto de vista e como funciona e o porquê deste curso. Bom, então já falei para vocês, né, que eu estou aí com um curso de especialização. Ó, se alguém tiver alguma dúvida, pode escrever, tá? Vai falando. Eu vou falando aqui, porque senão, né, tipo, você entra, ela pode estar aqui olhando pro nada, né? E vou tentar passar o máximo de informação que eu conseguir também. Então, eu estou com um curso de dança com acessórios, né? Especialização em dança com acessórios. Às terças online e às quartas presencial aqui no Ana Cláudia Borges Estúdio de Dança. Cada módulo tem 4 aulas e você pode fazer então online ou gravado. O primeiro módulo foi de dança com véu, movimentos básicos. O segundo, agora em fevereiro, que vai começar semana que vem, dança com véu, movimentos avançados. Mas, Ana, eu comecei a dançar agora. O que é o véu? Então, vamos começar a mostrar para vocês os acessórios. Ah, antes disso, só mais uma coisa importante. Mas isso é só para alunas? Gente, o aprendizado é assim, é para quem tem interesse. Eu vejo muito disso, sabe? Ai, mas eu sou de iniciante, eu sou de básico. Você tem vontade de aprender? Você vai numa aula para aprender. Então, assim, o curso, esse curso em específico ou outros lugares onde você for praticar. Pensa nisso, você tá indo, você só tem que saber se a turma não tá andando, já tá no meio do caminho, a professora não vai poder te dar atenção. Agora aqui eu tô explicando. Ó, nós vamos aprender como que faz para dançar com a espada. Então, poxa, agora é a hora que você tem aí para aproveitar e aprender essa dança. Bailarinas profissionais também, né? Quem acompanha meu perfil vê que eu me apresento muito, eu faço muito evento. E assim, gente, muita gente dança muito bem. Ô, Juscelia, sim, eu vou deixar essa live gravada assim. Vou deixar, se não cair, mas ó, não tem música hoje, o Instagram não tem o que me derrubar. Teve só uma musiquinha aqui na entrada. Então, acho que vai dar tudo certo. Tem muita bailarina profissional que dança muito bem, mas que nunca dançou com acessório ou que não treina, né? Quantos shows eu já fui fazer e aí o contratante fala: ah, eu quero uma dança com véu, uma dança com espada, uma dança com bastão. E a pessoa: ai, meu Deus, eu nunca dancei com espada, Ana, e agora? Eu falo: vai dançar agora. Ninguém mandou não ter treinado antes. Minhas alunas que digam, gente, elas falam que eu, tipo assim, sou muito confiante. Eu falo: tô aqui, vai lá e se vira. Mas tem profissional que não sabe. E aí você tem que pensar: ah, eu sou obrigada? Eu acredito que se você for profissional, sim, você tem que ter pelo menos uma noção básica. É o que acontece comigo. Claro que, né, todo mundo fala que eu danço bem com véu, muito obrigada. Então, assim, eu me dedico mais ao véu. Mas eu tenho que ter conhecimento dos outros acessórios. Posso não ser a the best e não sou, né, referência no assunto,
Mas se você me chamar, Ana, vai ter uma festinha lá na casa da minha avó. Vai ter um show, vai ter suspensão de espada, candelabro, bastão. E vocês vão ver, gente, eu tô olhando pra lá toda hora, porque assim, eu separei só alguns deles. E assim, são os acessórios que vai ter no nosso curso. Bom, vamos lá? Então, em janeiro a gente teve o curso de dança com véu. É possível adquirir gravado sobre o assunto véu. Eu tenho os cursos gravados na Hotmart também, que eu fiz especificamente para esse assunto. Então, dança com véu simples, duplo, entrada em cena na rotina oriental, 4 e 7 véus, véu índice e fanvéu. Se você clicar no link da bio Hotmart, tem os cursos gravados com acesso vitalício para você assistir quando e onde e a hora que você quiser, tá? Véu é um assunto que eu tenho diversos cursos em diversos formatos. Aqui no nosso curso de especialização, lembre-se que eu caí e eu não tô conseguindo andar direito. É, gente, a vida como ela é. Eu vou pegar o véuzinho aqui, porque eu não ia conseguir deixar tudo aqui no meu colo, tá? Ia ser difícil. Bom, esse aqui é o véu. Deixa eu subir a gente. Vamos subir a gente, porque agora eu vou começar a trazer as coisas aqui para nós vermos. Esse aqui é o véu. E a gente conhece, né, como o véu de seda. Esse aqui é da Rose dos Véus. Eu gosto muito de utilizar os véus da Rose dos Véus. Mas existem várias artistas plásticas, gente, que pintam os véus de seda, como você pode encontrar em outras lojas específicas de acessórios para dança do ventre, tá? Onde que eu vou usar este acessório? O véu é um acessório mais livre e eu gosto sempre de usar o véu na minha performance. Por quê? Olha só, eu já vou mostrar o outro. Você vai fazer um show, aí você quer ter uma coisa de diferente no seu show. Olha só esse acessório, além de ser muito lindo, se você tiver com paciência, ó, você dobrou aqui, ó, dobrou, dobrou. Dobrou, dobrou, colocou na sua bolsinha, numa sacolinha e ó, não vai te atrapalhar em nada para levar, dá pra pôr na sua bolsinha. Então, já dá uma diferença que você pode falar: olha pro seu contratante, né, ou pro lugar onde você vai dançar. Eu vou fazer uma apresentação com véu e uma apresentação de uma música bem agitada para chamar as pessoas para dançar. Então, assim, você já deu um chance a mais na sua performance, né? O véu traz esse ar de mistério, esse ar de Oriente, né? Quando a gente vê o véu balançando pra cá, balançando pra lá. Pensando aqui, você num show. Agora, você, bailarina que vai participar de algum concurso, né? Concurso de dança do ventre, na entrada em cena da rotina oriental, que a grande maioria dos concursos pede, é muito interessante utilizar o véu. É obrigatório, Ana? Não é obrigatório, mas deixa mais bonita a sua apresentação. Então, por isso que eu gosto muito de utilizar. Então, esse aqui é o véu de seda. Ó, esse nem ia dobrar bonitinho, gente. Nem vou abrir de novo, mentira. Nem vou abrir de novo, que olha, é mó trabalheira, né? E aqui o outro que caiu, só porque tá difícil de eu abaixar, é o de organza, conhecido como organza cristal. O que que acontece? Ele é um pouquinho mais pesado. Tem esse ar aqui, ó, de transparência. Só que um véu de seda novo, tá? Entre 250, 350. Tem véus artísticos, né? Com desenhos. É, às vezes você pode achar um desapega no Facebook, pagar 120, achar na. Qual que é a novidade? Shopee, Shein, não sei, gente. A AliExpress, né? Você às vezes consegue um pouco mais barato, mas mesmo assim não é tão barato. O de organza, ele acaba sendo um pouco mais em conta. Conta de 30, R$ 40. O véu tem aproximadamente 2,20 metros aqui no comprimento e 1,40 na largura, que é o tamanho do tecido mesmo, né? Então, por exemplo, ai, Ana, comecei a dançar, conheci, nossa, caí na sua live, na Cláudia, comecei a dançar agora, ai, eu tô super animada, tal, o que que você acha? Pode comprar um véu de organza, porque você tá vendo se vai gostar da dança do ventre. Você não sabe ainda se vai se dedicar muito. Você também, às vezes, não tem condição agora de comprar um véu de seda. Então, por isso que eu gosto de mostrar as possibilidades. Também tem musseline, também tem voal, né? Que aí você pode ir na loja de tecido e falar: me vê 2 metros, tá? Qual que é mais bonito? Qual que é mais interessante? É o de seda, né? Eu gosto mais. Ai, Ana, adorei, quero aprender a dançar com esse negócio.
Bom, o curso de dança com véu, movimentos básicos, que nem são tão básicos assim, foi em janeiro, né, do curso de especialização. Você pode adquirir as aulas gravadas, qualquer módulo desse curso é R$ 150, são 4 horas de aula, tá? Qualquer módulo. Essas aulas acontecem pelo Zoom e ficam gravadas, tanto para você que faz no presencial quanto no online. E eu também tenho, como eu já comentei, os cursos que estão na Hotmart, que eu falo sobre o acessório. Então, módulo de janeiro foi dança com véu, movimentos básicos. Módulo de fevereiro, dança com véu, movimentos mais avançados. Eu falo que às vezes a gente não é só o movimento que é avançado, é a velocidade que você dá para aquela sequência, é a forma como você realiza a junção das movimentações. Tem movimentos que são mais difíceis? Tem, mas você tá aqui para aprender. Então, assim, a gente. Essa complexidade vai de pessoa para pessoa. Às vezes, o que é difícil para mim, não é difícil para você. Né? Então, fevereiro agora nós vamos trabalhar ainda com véu, os movimentos avançados. Espera aí que eu tô com sede. Março, o que que tem em março? Março tem véu duplo. Ana, o que que é véu duplo? Nada mais é do que o véu simples, mas agora eu vou usar dois véus. Aliás, gente, eu não vou poder dançar, tá? Porque não tá rolando. Não tô conseguindo nem andar direito, mas eu vou tentar demonstrar para vocês bem, uma forma bem simples. Eu só preciso de espaço, porque eu deixei pouco espaço aqui, né? Para você, né? Às vezes tem gente que nunca viu, então é a hora de poder conhecer um pouquinho melhor, tá? Sem música, para tudo assim, ser rapidinho. Então esse aqui é o véu de seda. Algumas movimentações que eu posso realizar. E ainda tá apertado aqui, gente. Vamos andar comigo? Vamos? Tô batendo a mão ali, ó. Essa cortina. Horrores. E eu nem tô me mexendo muito. Eu falei que não ia me mexer, mas eu não sei ficar quieta. Ficar quieta não é meu forte. Não é meu forte. Vamos lá. Vamos de novo. Mostrar algumas movimentações aqui. Que a gente pode fazer com o véu simples. Né? Imagina você vai chegar num evento, você já vem aqui, ó. Já tipo, nossa, gente, vai ter dança do ventre. Né? Tem muita cara de, olha, vai acontecer a dança do ventre. Agora vem a dança do vento, quem nunca ouviu, né? Então, esse aqui é o véu de seda, dança com véu simples. Eu dou o nome de véu simples porque seria um único véu, tá? Aí, janeiro, véu movimentos básicos. Fevereiro, movimentos avançados. Março, nós vamos trabalhar com véu duplo. O que que é véu duplo, Ana Cláudia? Vamos lá caçar. São dois véus. Eu. Deixa eu trocar o véu aqui, peraí. Cadê a moça que tá falando na live? Não tô vendo ela. Tô respondendo, gente. Eu tenho um jogo de véu duplo. É interessante para que fique mais bonita a sua performance, gente. Assim, a bailarina tem todo um contexto. Maquiagem, acessório, figurino. Então, assim, é proibido usar dois véus sem conexão? Não é proibido. Mas quando os dois combinam, gente. O meu conjunto de véu duplo, eles também têm as pontas em branco, igual esse azul. Um é roxo, outro é lilás, fica lindíssimo. Eu peguei aqui o que eu tinha de mais parecido, e eles ainda não são parecidos, ó. Eu peguei o que estava lá no meu saco de véu. Porque é o que eu falei, gente, eu não tô conseguindo andar direito pra ir lá em cima pegar os meus conjuntinhos de véu, tá? Desculpa, eu tava quase cancelando esse negócio aqui depois do rola. Então, o que que é véu duplo? São dois véus, tá? E é interessante, parece óbvio, mas pra quem nunca viu, pode pensar, ah, então são dois véus juntos? Não, eles não são grudados, tá? Eu simplesmente vou utilizar dois véus de seda. Uma forma de utilização. É segurando os dois, e aí eu posso fazer movimentações entrando e saindo do véu, utilizando aqui os dois juntos. E posso também separar os dois, ó, e me movimentar, realizar desenhos com esses véus, um em cada mão, tá? Então aqui seria o véu duplo, nosso tema de março. Em abril.
Vai ficando mais difícil, né? Vai colocando o véu. Ela fala assim, Ana Cláudia, você tava falando que era caro comprar um véu, mas mandou comprar dois. Aí você vem falar agora que tem quatro, dança com quatro e sete véus. Ai, Ana, sempre quis dançar com sete véus, mas ai, eu só tenho três. Posso fazer essa aula? Pode, pode. Por quê? Você não vai dançar com sete véus na sua mão, então a gente vai desenvolvendo a técnica. Você pode usar o mesmo véu para tentar pensar. É interessante ter no mínimo dois. Quatro, então, é sucesso, mas assim, pelo menos dois, tá? Porque eu uso bastante técnica de véu duplo para desenvolver tanto a dança com quatro quanto a dança com sete véus. Gente do céu. Meu Deus, ainda bem que hoje eu não dou aula, entendeu? Porque eu não tô conseguindo ficar em pé nem para falar com vocês. Pera aí, deixa eu sentar um pouco. O rola foi feio, mas eu vou ficar bem. Eu já tô aqui com o meu perfume de gelol e aí vai ficar tudo certo. Bom, então, voltando à dança com quatro e sete véus, sim, é possível você fazer esse curso, se você tiver dois véus, e se você não tiver nenhum. Eu posso até emprestar, se for presencial, mas é uma coisa que eu sempre comento, gente. Dependendo do acessório, eu posso emprestar, mas adianta você fazer uma aula se você não treinar nada? Nada. Eu falo para as minhas alunas que assim, ó, se você consegue se dedicar para vir para a aula, já é sucesso. Nossa, ela conseguiu, ela veio para a aula, né? Conseguiu tirar um espaço na agenda dela. Agora, se você ainda consegue treinar em casa, esse é todo o diferencial, tá? Porque aí é o seu momento de tentar colocar em prática aquela informação que você está recebendo de outra pessoa, tá? O que que vem depois de 4 e 7 véus? 12 véus! Informação importante, o véu duplo, 4 e 7 véus. Véu duplo você também pode usar na sua performance, mas vocês viram que eu saí empurrando as coisas aqui? É importante você ter espaço para dançar com alguns acessórios. Então, por isso que alguns restaurantes, por exemplo, tem bailarinas que usam acessórios e outros não, porque se tipo o público fica muito perto, também você vai passando o véu e limpando a comida da galera. Né? Então, olha só o tanto de coisa que você tem que pensar às vezes. Você tem a aula para você aprender os movimentos, mas na prática depende tudo de onde você vai dançar. Você vai dançar num teatro? Vai dançar no teatro com as suas colegas de turma? Então, é uma coisa. A coreografia que a professora fez, agora você vai dançar no restaurante. Aí é o garçom passando, aí se tem pouco espaço, você vai passar o véu na comida dos outros. Então, tem que pensar em tudo isso. Aí depois, 4 e 7 véus, né? Que eu falei que é o nosso tema de abril. Precisa de mais espaço ainda, né? Precisa de bastante espaço. Claro que você, como eu já falei, vai usar só a técnica até véu duplo, mas para poder estar descartando os véus, etc. Gente, eu vou recebendo mensagem aqui, é o WhatsApp, aí eu tô tentando falar e eu fico assim. Ai, é difícil, né? Tem que ter um celular pra live, um celular pra ver as notificações. Fala pra vocês, não para esse negócio. Depois dele vai vir o quê? Vai vir o Véu Wings. Quem que tá aqui comigo que tá prestando atenção no que eu tô falando? É o Véu Wings? Vocês sabem o que é o Véu Wings? Alguém sabe, conhece o Véu Wings? Já dançou com o Véu Wings? Eu já vou ir arrumando meus véus aqui enquanto eu falo com vocês, que depois vai acabar a live. Eu quero ver quem vai dobrar o véu. Ai, gente, eu rasguei o véu. Isso aqui é pra fazer o um mistério, né? Eu não acredito que eu rasguei o véu. Já estava rasgado, né? Não rasguei agora. Quem já dançou com o Véu Wings? Deixa eu ver, tá me respondendo aqui. A Nathalie, não, você não dançou, mas você conhece o Véu Wings, né? Aliás, você fica linda com o Véu Wings, né, Nathalie? Acho que a gente brincou um dia na aula, né? Eu mostrei aqui. O Véu Wings, ele é aquela que não enxerga, né? Deixa eu ver o que vocês estão respondendo. Ai, gente, hoje eu tô só passando vergonha aqui nessa live. Olha só, a Mariana também tá aqui, super ativa na live. Ele representa. Né? Diz a história. Eu não gosto nunca de falar é isso, aquilo, porque tipo, diz a história, né? As asas, ele é uma representação das asas da deusa Ísis. Olha essa. A Karina, quer aprender? Quer aprender, Karina? Ah, essas alunas causando, adoro vocês, viu? É por vocês que eu tô aqui, dobrando meus véus com a perna mancando, entendeu? Tá aí, você não conhece? Já vai conhecer. Eu só tô terminando de dobrar aqui. Preguiça depois de guardar esse monte de acessório. Ele é uma representação
da deusa Ísis. Quem já viu nos desenhos egípcios, né? A deusa que tem as asas aqui, né? Então, diz que é uma inspiração. Deixa eu pegar ele aqui. Esse véu, esse precisa de espaço, viu? Jesus amado, esse aqui ele é espaçoso. Esse é um acessório, gente, que enche os olhos. Ele enche demais os olhos. No que sentido? Um público leigo que não conhece tanto, às vezes você chega, abre suas asas e já fala: ah, que linda! Você não fez nada. Nossa, você não fez nada, já todo mundo, que linda! Esse precisa realmente de espaço, porque senão você não vai só bater na comida dos clientes, como você pode bater nos clientes, entendeu? Deixa eu ver aqui vocês. O que vocês estão falando? Que agora vocês acordaram aqui no véu. Vocês acordaram aqui no Véu Wings. Não, não, nunca dancei, mas conheço. É o mais lindo. Eu tô com o véu prata porque eu amo prata, né? Eu sou a garota do prata. Mas o dourado, ele tem mais cara ainda, né, da deusa Isis. E a gente tem atualmente de diversas cores, né? Tem até de estampa de oncinha. Esse véu, ele é plissado e por isso que dá todo esse efeito. Existe o wings de seda também, tá? Só que aí a técnica é um pouquinho diferente. Os movimentos são sempre os mesmos, gente. É só a dose de intenção para realizar a movimentação, que é diferente de um tecido para o outro. E a gente também tem o wings de LED, né? A gente já tem atualmente diversos acessórios da dança do ventre com LED, que dá todo um diferencial, né? Você chega para fazer um show à noite, deixou as luzes apagadas, de repente vem você, o acessório brilhando. É muito show de bola. E é uma coisa interessante também, é que depende de qual é o tipo de bailarina que você quer levar para o palco, né? Eu sou uma pessoa que amo essas coisas. Eu brinco que até, gente, é como se fosse, é circo, né? É meio circense. Eu não sei se já foram no circo e viram, às vezes tem a moça da dança do ventre que fica com o véu, né? São acessórios que chamam a atenção. Tem bailarinas que são mais tradicionais e que não gostam tanto de LED, véu wings, três espadas na cabeça, né? Mas tudo depende do que você gosta e que você quer levar para sua dança. Agora, que é interessante você aprender, sim, você pode ser chamada para um evento, né? Se você quiser trabalhar profissionalmente, aí vão falar: ah, você dança com véu wings? Fala: ah, não, véu wings eu não gosto, tá? Agora, se você é aluna, você pode também escolher qual acessório você quer ou não. Né? A Mariana tá falando aqui com desenho de borboleta, assim, a gente tem os wings com o formato, né, de borboleta e pintado à mão, que fica maravilhoso. Então, ó, este daqui é o véu wings. Eu já afastei o meu banquinho, mas eu tô vendo que ainda não deu. Eu gravei o meu curso de wings aqui nessa sala, o da Hotmart. Cada vez que eu girava, eu batia aqui nas luzes. Agora bate na cortina, bate na outra, né? É um acessório que enche muito os olhos. Eu vou empurrar vocês mais um pouquinho, porque eu quero dançar, eu quero girar. Quer girar? Nós vamos chegar até na minha casa daqui a pouco, de tanto que eu tô empurrando vocês aqui. E, ó, ele tem aqui duas varetinhas pra gente segurar. E aí vai realizando as movimentações. Eu realmente até me preparei aqui, mas eu não tô conseguindo movimentar muito bem, tá, gente? Lembrando. A professora aqui caiu. Tá maior ventania. Vocês estão ouvindo barulho aqui? Está tudo balançando. Quem me acompanhar, depois eu quero saber qual acessório gostou mais. Por enquanto a gente viu o véu, né? O véu, eu trouxe diversos módulos, né? Que é o véu movimentos básicos, movimentos avançados. A gente tem o véu duplo, quatro, sete véus. Véu wings. E agora, ou asas de Isis, tá? Vocês podem encontrar para comprar como asas de Isis. Aqui no Brasil é véu wings, todo mundo conhece, tá? Você fala assim: ah, eu quero comprar um véu wings. Ah, é assim que ele é conhecido. Vamos pro próximo acessório, que inclusive, deixa eu ver quando que vai ser esse módulo. Vai ser em junho, que é o fanvel. Quem conhece o fanvel? Tchau, wings. Fanvel. Ai, Ana, onde eu posso usar esses acessórios? Véu é uma. Eu gosto muito de véu porque você pode realizar com músicas de dança do ventre, pode utilizar a entrada na rotina oriental. Wings pode? Pode.
O que não pode é em concurso, porque alguns jurados consideram o Wings um acessório moderno e a rotina oriental seria, né, se enquadra em música clássica, em concurso categoria clássica. Então, assim, em concurso eu não levaria. Mas se eu quiser fazer uma entrada em cena com o meu véu Wings, vou fazer um show, não teria problema. Só precisa ver se tem espaço pra você não quebrar a lâmpada, né? Bater na cabeça do cliente, esses detalhes. Fanvel, mesma ideia, posso fazer nas entradas, posso utilizar músicas, né, gente? Não é música árabe, mas Lorena McKennitt, Enya, são músicas que a gente fala do New Age, não sei falar. Se eu falar inglês, New Age, que ficam muito legais aí para que a gente utilize o véu. Posso usar em performance, tipo, mano, eu adoro uma música do Metallica. Posso usar? Pode usar o seu véu, tá? Eu vou estar falando, né, sobre isso nos módulos. Quem quiser fazer o curso comigo, mas quem não quiser já tá agora virando expert nos acessórios, já vai pensando qual que você vai comprar. E tá aqui o Fanvel. O Fanvel, ele também pode ser adquirido, né? Eu tenho os da Rose, que eu gosto muito. Só que eu deixei lá em cima. Mariana veio falar aqui da Sarah Brightman. Sarah Brightman também fica legal aí pra gente fazer performances. Diz os textos, né, que o Fanvel é inspirado numa dança, na dança chinesa do leque, né? Esse aqui é a dança do leque. Então, você, para dançar com esse acessório, primeiro você tem que tentar aprender a manusear o leque para depois ir colocando a movimentação com o tecido. Esse meu Fanvel, eu brinco que é ting-ling, ele é desses sites que você paga mais barato. Mas, gente, é tudo escolha. Eu sempre gosto de falar isso. Acabei de falar aqui do véu da Rosa dos Véus. Você percebe que o leque, ele é mais suave. O tecido, ele é mais suave. A pintura, ela é mais vibrante. E aí, esses daqui, normalmente, é mais barato? É, né? Só que é mais duro para abrir e fechar. O tecido não é tão suave assim. E por que que você compra, Ana? Pra treinar, porque eu não vou usar o meu véu caro, lindo, maravilhoso para ficar treinando, entendeu? Então, esse aqui, ó, ele é maior. Por que maior, Ana? Tem leques que são mais ou menos deste tamanho o tecido, tá? Esse aqui é bem grande, então é importante que você saiba manusear, senão fica tudo enrolado. Então, esse acessório aqui é o Fanvel. Inclusive, gente, eu não sei falar, tem uma. Aqui no meu Instagram tá toda hora aparecendo o espetáculo Shen Xin Chong. Eu não sei, é uma companhia da China. E aparece lá a galera com esse acessório aqui. Se não é o Fanvel, é muito parecido, mas vocês podem olhar que tem danças chinesas que tem sim o leque, não o véu, tá? Fanvel. Fã aqui do vento, leque e véu de véu. Tem gente que dá o nome de Fanvel, Fanvel, né? Que é inglês, é que a professora aqui, ela é muito ruim na pronúncia, entendeu? A gente tenta. E tem mais véu leque também, tá? Ah, vamos usar com véu leque? Véu rings, véu leque combinam com músicas modernas, tá? Mais agitadas. E aí, né, que você falou, Ana? Pode. E a sua performance vai ser mais poética. Então você tem que ver se quer ter uma performance poética ou agitada. Uma música árabe com fundo de rock, né? O legal é que você tem várias possibilidades de utilização, tá? Vou brincar um pouquinho aqui com o meu véu leque, ele já tá enroscado aqui. Como eu falei, precisa de espaço. Ok? Bom, esse aqui, ó, também é super bonito, né? Enche o olho. Você precisa ter um espaço, não tanto igual o Wings, e ó, facinho. Você coloca na sua mala também, ó. É um acessório a mais para você utilizar na sua apresentação. Eu trabalho muito fazendo show, já tô toda descabelada, né?
Então, tudo depende do que você quer, de como vai ser a sua carreira na dança. Então, muitas vezes eu vou fazer show, eu tenho que dançar 8, 10 músicas. Então, vou trocando os acessórios. Ana sempre tem que ter acessório? Não, você pode dançar sem nada, não precisa de acessório, não. Pode dançar um solo de lerback, pode dançar uma música mais cantadinha, o pop árabe. Não é obrigatório usar o acessório, mas é sempre legal, né? Porque um público leigo muda, né? Tipo, você viu que a menina, nossa, nossa, ela tava com véu. Você viu agora, nossa, tinha um leque. Meu, gente, para que ela tá com espada, tá? Bom, então falamos aí do véu simples, véu duplo, quatro sete véus, véu wings e fan véu, tá? Lembrando, se você quiser aprender a dançar com esses acessórios, nosso curso de especialização em dança com acessórios já está acontecendo. E agora em fevereiro a gente começa com o módulo 2, dança com véu, movimentos avançados. Agora a gente vai pro mês de julho e lá vem ela! Quem? Deixa eu guardar aqui. Sempre andando devagar, gente. Não tenho pressa nessa live, porque eu não tô conseguindo andar rápido. E agora eu também tô com dor no ombro. Porque eu fui cair, eu tentei me segurar, Deus do céu. Lá vem ela, a espada. Pois é, a espada. É, esse acessório é um dos mais queridinhos. Aliás, eu vou até sentar um pouco aqui para falar da espada. Quem já dançou com a espada? Quem já conhece, quem já dançou, quem gosta de dançar com a espada? Apesar de todo mundo falar que eu danço, né, sua rainha dos véus, muito obrigada por essa parte que me toca. Eu amo dançar com espada. Tudo bem que eu brinco que assim, a gente treina, treina, treina. E na hora que a gente vai dançar, eu acho que até a espada fica nervosa, que ela se joga no chão, fica nervosa, moça. Eu tava brincando com as minhas alunas que a gente dançou com um grupo da companhia, Piratas do Caribe. E aí, a gente tem uma movimentação que a gente desce com a espada na cabeça. Falando nela, aí a pessoa chegando. A gente desce com a espada na cabeça e gira com a espada na cabeça. Eu falo, gente, eu fico muito nervosa, porque eu sempre treinei esse movimento, mas eu nunca fiz no palco. Eu tô muito nervosa. Tava com medo de cair a espada. Deu tudo certo na apresentação. Vocês acreditam que toda vez que eu assisto o vídeo, eu fico tensa, eu fico, ai meu Deus do céu. Ai, não vai cair a espada, né? Aí não caiu, ai, não caiu! Eu falo assim, que é igual o Titanic, que a gente fica com medo. Eu falo assim, não, o Titanic não vai afundar. Você assiste pela décima vez e fala, não, dessa vez não vai afundar. Mas é, eu treino, mas na hora de dançar dá um medinho. Deixa eu ver aqui, vocês foram falando enquanto isso, né? Já fez aula de espada, vários coraçõezinhos pra espada. Eu vou falar com vocês assim, ó, uma forma de treinar, né? Não, mas como é que treina? Tenta fazer isso se tornar uma coisa natural na sua vida, entendeu? Vai fazendo seus rolês e deixa lá a espada. Ana, mas equilibra só na cabeça? Não. Você tem vários pontos de equilíbrio da espada. Só que, queira ou não, ele chama mais atenção, né? A cabeça é o que sempre chama mais atenção. Lembrando do que eu comentei, você é única. Você tem que pensar o que que você quer levar para sua dança. Quem é você? Então, por exemplo, a espada tem muita cara de performance também. Então, se você for uma pessoa que, né, tem um cambrê bom, consegue fazer espacate, né? Você faz um espacate com a espada na cabeça, é sensacional. Agora eu não consigo fazer um espacate com a espada na cabeça. Por quê? Porque eu não consigo fazer espacate. A questão não é a espada na cabeça. Então isso não vai ter na minha dança. Eu tento, né, fazer, mas não tá rolando. Então você vai selecionando os movimentos que são bons para você. A espada é pesada, Ana? É. Depois de um tempo, você faz um buraquinho aqui na sua cabeça, assim, sabe? Não é você que faz, tá, gente? A espada pressiona, mas é de leve, tá? Nada que você vá morrer, é possível, sim. Onde eu posso usar a espada? Bom, nas apresentações, né? Na escola, onde você faz aula, tranquilo, né? É muito, muito interessante, todo mundo ama as performances de espada. Shows, como eu comentei, chama muito a atenção. A espada é um acessório que chama muito a atenção, tá? Tipos de música também. O que acontece? Eu brinco que existem duas formas de você fazer a sua dança com a espada. Você pode pensar que você é meio que a deusa
né? Então, sempre oferecer alguma coisa, ou e pensando sempre nessa equilíbrio aqui, equilíbrio ali, equilíbrio lá, ou ser tipo a guerreira, então, né? Você marca aqui, tá, briga, que foi a ideia do Piratas do Caribe. Só que eu não sou muito dessa guerreira, né? Então a minha dança ela é mais pensando nos equilíbrios. E a minha espada também. É importante ver o acessório que você tem. Eu amo essa espada. Quem quiser essa aqui, ó, você pode encomendar comigo, porque são poucos lugares que vendem, tá? Eu quero ser uma borboleta. É isso mesmo, Nathalie. Arrasou. Já sabe quem você quer ser na sua dança. É, o que que acontece? Esse cabo, ele é difícil para você fazer movimentações de guerreira. A chance de você se machucar, ó, eu vou fazer até devagar, é grande. Aí eu tenho uma outra espada aqui. Peraí. Que ela é mais levinha. E o cabo é diferente. Olha só a diferença. Aí aqui, ó, muito melhor para eu girar. Tá? E uma coisa que sempre me perguntam é: Oi, Aira! Ó, essa live vai ficar salva assim. Eu falei que só depende do Instagram, mas como não tem música, eu acho muito difícil cair a live. E espero que você assista depois, gente. Espero que vocês estejam gostando. O que que acontece? Essa espada, na verdade, até onde eu sei, tá, gente? Aqui, se eu falar besteira, são informações, né, do que eu sei. Elas são uma chapa de metal. E essa aqui ela tomou um banho pra ficar prata. Só que essa daqui, ó, você passa um paninho e já era. Fica lindinha. Esse daqui eles têm que passar o tal do limpa prata, limpa metal, limpa não sei quem. Eu sou uma pessoa que não tem tempo, né, e paciência pra nada. Então ela escurece logo, sim. Então você fala assim, você prefere uma espada dourada ou prata? Eu sempre vou indicar prata por conta disso. Essa espada aqui, ela deve ter uns 12, 15 anos, gente. Eu nem sei quantos anos a coitada tem. No mínimo. Então, assim, os acessórios são caros? São. Alguns são. Mas tem uns baratinhos. Já estamos chegando nos baratinhos. Já fomos nos caros, né? Já fomos do véu, que é de 200 a 300. Se não sei que seja desapega. Véu Wings tá numa faixa de uns R$ 200, né? O véu Wings. É, Fanvel também de 200 a 400. A espada eu sei que tá entre 400 e 500. Né? Daqui a pouco vai chegar os acessórios baratinhos. Me acompanha aí mais 15 minutinhos que vem os acessórios baratinhos. É difícil de aprender, né? Cláudia, eu tava falando no início da live. É difícil, mas assim, a gente tem que se propor. Por exemplo, eu tô aqui fazendo essa divulgação, tô falando dos acessórios para vocês, para falar também sobre o meu curso de especialização em dança com acessórios, né? São quatro aulas para que você tenha uma noção, né? Se você já dança, pode ser que nessas quatro aulas você já saia arrasando. Se você está num processo de aprendizado, pode ser que você não saia arrasando, mas você já tem aí um mínimo de conhecimento para você treinar na sua casa. Eu te ensinei que você pode pôr a espada e equilibrar aqui na sua mão e te ensinei como é que faz. Você vai treinar na sua casa também, porque tudo a gente só conhece, só consegue com muito treino. É o que eu tô falando, dança há 20 anos, treino horrores e, gente, vocês acham que não cai? Vocês acham que eu não faço arte? Teve uma vez que eu tava dançando, a espada caiu. Foram poucas vezes que caiu, graças a Deus. Mas caiu, eu ouvi o filho de uma aluna falando assim: Mamãe, é normal isso? E eu querendo falar: Não, não é normal. O certo não é cair. O certo não é cair, mas caiu, né? Gente, a gente só aprende botando a cara tapa e tentando. Então, Cláudia, já que a Cláudia é aqui de Osasco, se você quiser, já vai separando sua espada, que o curso de espada vai ser em julho, tá? Julho é especialização em dança com espada, espero por você. Depois da espada, nós vamos aprender o quenagosto bastão. Vai pensando aí, eu vou guardar as espadas pra gente ir pro bastão. Ixi, bastão vai ter assunto, hein? Ó. Até aqui, essas danças que eu falei pra vocês, véu Wings, fanvel, espada, você pode utilizar músicas de dança do ventre normais. Normais é ótimo, né? Músicas mais lentas também. Espada pode ser lenta, pode ser rápida. Tudo depende da sua habilidade. Músicas de performance, músicas de estilo livre. Eu falo assim, são essas músicas assim, New Age. Sabe quando você acha que são capazes de dança do ventre? Mas não é. Não é de dança do ventre, só aparece. Ou alguma música que você gosta. Gente, adoro. Não adianta nem me procurar em outros timbres.
agora começou a cantar, né? Vou até fazer aqui, ó. Você pode utilizar esses acessórios, então você não precisa ficar presa só na dança do ventre. Eu tinha arrumado tão bonitinho meu véu, né? Vou usar minha música, né? E não adianta nem me procurar em outros times, outros livros. Eu não lembro a letra, mas eu vou dançar. Tchum. Ok? É importante falar que aqui é uma coisa mais livre esses acessórios, tá? Bora pro bastão. Eu separei aqui as principais dúvidas que eu recebo. Eu só preciso falar um pouco rápido, porque vai todo mundo embora aqui pra escola. E eu preciso ir embora junto, entendeu? Pra não ficar sozinha aqui. Seguinte, o que é esse monte de coisa na calça? Já a dança com bastão é considerada, né, uma dança folclórica. Então você tem que respeitar as musiquinhas. Normalmente música de para dançar com bastão é o ritmo Said. A origem, né, do bastão se diz de uma dança egípcia, ser uma dança egípcia, mas a gente também tem danças libanesas com bastão. Ana, qual é o bastão certo? Cheguei lá na loja, tinha um monte de negócio, eu não sabia o que comprar. Falou que um era de homem, que um era bengala, que um era de madeira, que outro era brilhante, eu não sabia o que eu comprava. Também vai depender do que você quer fazer e de como você quer treinar. Esse aqui, pra mim, é um dos melhores, tá? É de madeira, é um bastão mesmo. Ana, o que é bastão e o que é bengala? É essa a diferença. Vou até pegar o de madeira também. Bengala tem a curvinha, bastão não tem. É essa a diferença. Só que esse aqui eu comprei no Egito. É difícil achar esse aqui, essa madeira, mas assim. Tem no Brasil, mas não é exatamente assim de madeira. Aí a gente encontra as bengalas, que eu não gosto, já vou falar por quê, ó. Já dá pra você saber. Primeiro, é muito fraquinha. Se eu dançando, eu dou uma porradinha aqui, eu quebro o negócio, tá? Aí eu gosto de usar esse aqui brilhante, mas por quê? Também nas minhas performances eu não faço um folclore raizão, assim, sabe? E eu adoro combinar com meu brinco é de strass, então combina com prata, eu boto a real pra vocês. Se eu tiver com brinco dourado, eu vou levar um bastão dourado pra combinar com meu brinco, né? Vai combinar com meu figurino. E aí poderia ser esse aqui. Qual a diferença de bastão e bengala? Qual que eu tenho que comprar, Ana? O que você preferir, mas atualmente eu não uso mais bengala. Eu tenho aqui pra demonstrar e tal. Porque isso aqui, ó, pra dar ruim, é um dois, né? Tudo que você faz com um bastão, deixa eu tirar isso aqui, você faz com a bengala, tá? Você faz aqui, ó. Posso girar com o bastão, girar com a bengala. Pra trás, pra frente, pra tudo quanto é lado, marcar no meu quadril, vários detalhes. Mas existe uma movimentação que a gente joga o bastão e pega. Deveria pegar, né? Não tomar porrada na cara. Então, eu posso jogar o bastão e pegar, brincar com ele, tá? E pegar. Com a bengala, isso aqui já fica um pouquinho mais difícil, porque, ó, você pega nessa partezinha aqui, ó. Quantas vezes vocês acham que eu já fiz isso na vida? 20 anos, joga o bastão, pega o bastão, joga o bastão, pega o bastão, joga o bastão. Consigo ficar, aí. Fui zoar, né? Acontece, gente. Vou fazer de novo. Joga o bastão, pega o bastão e fica olhando pra lá. Aqui, aí, lá, lá. Nem olha mais o bastão, né? Mas a chance de dar ruim é boa, então eu não uso mais. É só essa a diferença, tá? Não é porque é uma dança do sul do Egito, tem que usar bengala, do norte do Egito é bastão. Tem nada a ver. Aqui eu vou utilizar muitas vezes pra demonstrar um pouco da cultura. Então, às vezes eu tô num show, eu não sou obrigada a colocar uma roupa de bastão, que no caso a gente chama de galabia, bota a galabia por cima. Mas, dependendo, se você tiver a sua galabia e colocar o bastão, aí já parece que eu tô bailarina mesmo. Tinha uma mocinha com o véu, cabelo solto, umas asas de gigante, de repente ela prendeu o cabelo, botou a galabia e tá com o bastão. Muda, enriquece a sua dança. Por isso que eu gosto tanto de acessório. Muda. Vocês já viram que eu tô aqui, que eu não tô nem percebendo, eu tô tendo que correr agora, eu já tô há 40 minutos mostrando coisa, e assim, tipo, porque não cansa. Você vê uma coisa, já vem outra. Se eu estivesse falando de véu ainda, você ia estar assim, ai, já entendi o véu. É a mesma coisa na dança.
Por isso que eu gosto tanto dos acessórios, tá? Então, a gente tem o bastão e da mesma forma que a gente tem o bastão duplo igual ao do véu. O que vai mudar é que você vai ter que utilizar dois bastãozinhos. Sim, um em cada mão. Gente, vocês vissem o tanto de bastão que eu tenho? Eu fico na dúvida se eu paguei todos, real. Deu até uns 20, nem sei. O que vai acontecer é que você vai ter que dançar utilizando os dois bastões, separados ou juntos, tá? Como eu já falei, não tem muito espaço aqui, gente. É arriscado. E é o que nós vamos aprender no curso de especialização em acessórios, dança com bastão duplo. Então, acabou, Ana? Calma. Nós estamos ainda no mês de setembro. Agosto, bastão simples. Setembro, bastão duplo. Em outubro, a gente vai ter a dança com pandeiro. Quem já viu dança com pandeiro, dança do ventre com pandeiro? Se vocês quiserem saber a que eu menos gosto, é essa. Por quê? Porque eu acho difícil. E o que que acontece? Gente, se vocês olharem a divulgação, eu me entregando, nem preciso me entregar muito. Todas as fotos estão lindas, mas a do pandeiro tá ruim. Tá ruim. Porque eu não achava uma foto com o pandeiro. Pandeiro eu acho muito legal em grupo. Sozinha. É porque assim, eu já me apresentei sozinha. Às vezes a música fica alta, você tá fazendo uma bela. Não faz tanto barulho. Mas em grupo fica lindo. A gente pode ter um pandeiro com essa ideia de performance folclórica, tá? O pandeiro é como um acessório folclore, de sequer utilizado para colheita, comemoração, né? Então a gente também pode usar o pandeiro em músicas com fundo de saíde. A gente também pode usar como performance. A professora fala, compra o pandeiro aí você vem com isso aqui. Aí ela dá na sua cabeça. Por quê? Isso aqui, gente, esse pandeiro aqui é utilizado muito no balé, tá? Isso aqui não é o nosso pandeiro de dança do ventre. Ai, Ana, mas minhas alunas, elas não têm muito dinheiro. Eu achei esse aqui tava mais barato. Eu posso usar? Depende. Você quer representar o folclore? Você quer tentar fazer uma dança folclórica árabe? Você quer fazer uma performance que tenha movimentações de dança do ventre e usar um pandeiro? Aí usa sua criatividade. É só saber se você tá querendo representar o folclore, né? Ser mais fiel a isso ou surtar, tá? Mas não seria esse. Aí a gente tem esse daqui. Esse aqui é pra nós tocar um pagodinho. Sua vai iluminar o pensamento dela. Fala pra ela que ela não vive. Viver sem ela é meu pior castigo. Tá. Pode. Olha isso. Você pode irritar alguém com isso. Aí você pode colocar umas fitinhas igual aquele. Esse aqui, até onde ela fala, sabe? É utilizado bastante na dança cigana, tá? Não faço dança cigana, só já vi, né, utilizarem. Pode usar na dança do ventre, tem as músicas, se não me engano, chama Alabina, que é um meio que mistura de dança cigana com árabe. Eu aqui bagunçando. Mas, quando a gente fala em dança com pandeiro, o mais utilizado é este daqui, tá? Esse pandeiro tem mão para tanto acessório. Esse pandeiro é o pandeiro mais tradicional. Ó, a gente vê, esse pandeiro é um pandeiro de músico, mas claro, esse aqui não é o que é utilizado na banda, é mais porque assim, normalmente o de músico é um pouquinho melhor, mas certo, tá? O que que acontece? A gente vai ter que dançar e marcar. Aí eu bato no joelho que eu bato feira. É uma coordenação. Que você não sabe se bate, se marca, se arremessa. Então, assim, entre os acessórios, eu me entregando na live, que eu acho que eu tenho, achando que eu tenho mais dificuldade aí. Que posso também dançar um solo de derbaque com o pandeiro. Né? Eu acho muito mais difícil. Agora, você percebe a diferença do som desse pra esse? Fica bonito. Fica legal, mas assim, em grupo é muito mais legal. Então, se vocês separarem a foto da divulgação do pandeiro, eu tava em grupo. Foi uma coreografia que eu fiz pro mercado persa com as alunas. E eu gosto mais do pandeiro em grupo. Então, assim, dificilmente você vai me ver dançando
com o pandeiro sozinha, levar pro meu show o pandeiro, tá? Explicando por quê. E também não é. Lembra que eu falei no início? É importante você conhecer todos? Sim, você vai conseguir ser bom em todos? Se alguém é, me conta, eu não consegui. Aí a gente vem pro amigo do pandeiro. Ah, Ana, se eu for dançar com o pandeiro, tem que tocar toda a música? Não, gente, você vai fazer algumas brincadeirinhas. Quem toca música é o músico. Aqui é o Snuge. Tem aluna que fala assim: quando você vai ensinar Snuge? Eu falo só nos cursos especiais. O Snuge é um alto índice de perda de alunas, porque é super difícil. Todo mundo fala que quer aprender, começa a fazer tititititititi, todo mundo para. Mas olha, ele está entre os meus top 10, está entre os meus top 5, sim. Sim, por quê? Porque é um acessório pequeno, olha só, um saquinho aqui que você coloca na sua bolsa, né? Inofensivo. Você fala assim, ó, bota na sua mala, nem vai te atrapalhar. E aí você fez uma performance com o véu, você dançou com a espada, você fez o bastão, colocou a galabia, tirou a galabia e você ainda vai tirar o coelho da cartola, ou o esmude da bolsa. E ele faz um barulho, gente. O Snuge, ele vai acompanhar a sua música. Então, é interessante você tentar trabalhar certos toques coringas para tentar dançar e tocar junto. Então, se assim, a pessoa nem tá prestando atenção mais no seu show, de repente você sai desse negócio. Tenho certeza, se estiver ouvindo isso aqui com alguém, alguém tava falando: o que que você tá assistindo nessa live? O que que essa mulher tá segurando na mão? O que que essa mulher tá segurando na mão? Poxa, Karina, você veio entrar, veio fazer aula no estúdio? Quando a professora já era traumatizada, porque eu dava muita aula de Snuge. Eu adoro Snuge. Mas aí eu perdi as alunas, elas iam tudo embora, gente. Mas o que eu falei da espada, gente, o problema, e cada vez isso acontece mais com todo mundo. Nós somos pessoas que estamos vivendo num mundo de imediatismo e de ansiedade. Eu estou sofrendo de ansiedade muita, muita. Eu não durmo pensando no que eu tenho que fazer. Isso é muito sério, né? E nós também somos muito imediatistas. Ai, olha só. Ai, não consegui, não quero mais. Para eu conseguir fazer o que eu tô mostrando para vocês aqui, vocês não fazem ideia de quanto eu treinei. E tem uma fita da Soraya Said de 2000 Guaraná com rolha, e ela falava assim: vamos aprender os Snuges agora. Direita, direita, esquerda, direita, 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 esquerda, direita, direita. Vamos lá? Direita, direita, esquerda, direita, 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 esquerda, direita, direita. Próximo bloco. Eu lembro e falo assim: não, moça, você tá louca? Eu não entendi nada. Então eu ficava lá, direita. É muito, muito, muito treino. Todo mundo consegue, tá? E a gente vai dando um passinho de cada vez. Então, dança com Snuge. Módulo de novembro. Acabou, né, Ana? Chega. Dezembro a gente vai tirar férias de você, Natal, Papai Noel. Que nada, gente. Dezembro é um módulo duplo. Né? Um módulo que vem duas coisas ao mesmo tempo, porque assim, eu sou a pessoa que eu devia ter ido pro circo, mas eu fui pra dança do ventre. Que é o candelabro. A Tainá aparece aqui só pra falar que é irritante, mas não é nada. É uma delícia pra tocar na orelha dos outros. Vou até soltar aqui meu cabelinho. Nós podemos ter o candelabro também. O candelabro, gente, ele pode ser de 7, 11, 13 velas, também pode ser dourado ou prata. É um dos acessórios mais ricos aí da dança. O mais difícil do candelabro é aguentar esse troço na sua cabeça, porque é pesado pra caramba. Sim, tá? Ele é bem pesado. Ele tá largo porque, ó, é importante colocar. Depende do candelabro que você compre, ó. Aqui você coloca um elástico, tá? É que esse aqui eu não tenho usado. Eu tenho meu candelabro xodó. Muito tempo dançando, né, gente? Tem meu candelabro xodó, que é meu, não empresto. E eu tenho mais uns 3, 4, que eu tenho tanta cabeça pra usar, né? Que eu uso às vezes para alguns shows que eu queira fazer, e aí eu consigo emprestar para quem estiver comigo, porque também é um acessório caro, né? Candelabro não é difícil. Parece difícil, mas não é. O que que é difícil? Você ter dinheiro para comprar o candelabro. Você limpar o candelabro, porque limpar isso aqui, gente, quando tá com as velinhas, olha, já tá até limpo, mais ou menos. A vela derrete, aí você tem que ficar cutucando aqui, aí tem que limpar os pratinhos. É um saco, é um saco. Limpar isso, tá?
E aí, se você for usar vela, tem que trabalhar muito equilíbrio e segurança, porque, né, você realmente está brincando com fogo. O candelabro você pode utilizar também em performance, né, com músicas tipo Enya, Lorena McKennitt, uma coisa mais lenta. Mas se você quiser usar uma coisa mais acelerada, não tem problema. Ele é utilizado muito em casamentos, né? A gente vê muito essas movimentações. Casamento árabe, quando a gente vê essa ideia do candelabro, é como se fosse uma procissão, em que a noiva sai da casa dela e vai até a casa do noivo ou noiva, não sei quem que vai, tá? Eu não lembro essa parte, desculpa. E a bailarina vai acompanhando. A ideia da luz das velas é que quando você apaga as velas, o sentido, né, que colocam. Gente, se é verdade, se não é, tá, mas eu acho lindo esse daqui. O significado é que você, ao apagar as velas, é como se você estivesse deixando para trás o que você já viveu e dando luz à vida nova. Não é lindo? Então você pode usar em casamento. A Jocasta concordou comigo, é difícil o dinheiro. Em casamento e aniversário também serve, tá? Como eu gosto de dificultar, falei para vocês que eu deveria ir pro Circo do Soleil, mas não me convidaram. Tô candelabro lá. A gente vai usar as taças também. Então você pode usar ou o candelabro. Ainda não tá dando dinheiro, você pode usar a taça. Agora, se você, que nem eu, empolgada, você pode ir com o candelabro e com a taça. Aí você pode usar tudo, né? Eu gosto bastante. Esse aqui é para você chegar chegando no aniversário. Já chega lá para o aniversariante, pega uma música, né, mais lenta. E aí é por isso que a bailarina oferece para ele apagar, tá? Para trazer luz para a vida nova, né? Para esse novo ciclo ou para essa vida nova do casal. Tem vídeos de egípcios que essa procissão, a bailarina vem com o candelabro, tem bailarina com o pandeiro, tem bailarina com o snuje, e aí a gente usa um ritmo específico que é o zaf. A gente vem. E aí você pode. Gente, eu ia tentar fazer com o pandeiro, mas não vai rolar não, porque eu quero mostrar um outro negócio. Mas seria essa ideia da procissão, ok? Aí, acabou, quase acabou as informações. O candelabro e as taças, a gente precisa colocar as velas, né? Ó, manhã, fico com dor na testa e falo, meu Deus, por que será? É o candelabro, gente, tá vendo? Tem candelabro hoje em dia que ele vem com uma almofadinha na testa. Se você não tem, compre esse com almofadinha pra dar. No outro dia eu fico assim, mas onde que eu enfiei a cara? Eu falo, puta, dancei com o candelabro, foi isso. Então, você já deve ter visto as pessoas utilizarem vela de LED. Aliás, tá assim, a gente. Lembra que eu falei dos acessórios baratos? Então, o bastão deve estar por volta de 30 a R$ 35. Candelabro também é uma coisa que tá aí entre 400 e R$ 600. Essa tacinha aqui, ó, é pra dar uma frescura. Eu paguei um pouquinho mais caro, faz muito tempo, pra dar uma frescura. Mas você pode ir na Americanas, comprar um jogo de 6 copinhos, vai dar R$ 10 o conjunto. Comprar mais a velinha da 25, vai sair uns R$ 20 esse acessório, pronto. Já começa com um acessório mais em conta. E aqui você não vai botar fogo na sua casa, né? E já dá um chance. Imagina que você vai fazer uma apresentação. Você vai chegar na sua apresentação com as tacinhas. Acabou as tacinhas, você vai fazer uma dança com o véu. Em seguida, você vai usar a espada. Depois, você vai finalizar com o snush. Ou a ordem que você quiser. Ou então, você só entra com a tacinha e vai fazer uma outra coisa, etc. Já viu a possibilidade e a quantidade de shows que você pode fazer? O tanto de performances que você pode fazer. E aí eu apaguei a luz para dar um chance, né? E o que que acontece? Por que usar a vela de LED? Você sempre tem que se informar. Teatros não aceitam mais que se use fogo, tá? Casas de shows, algumas não aceitam. Então, vê se o buffet onde você vai dançar aceita. Desde que aconteceu aquele incidente na Boate Kiss, há alguns anos atrás, que pegou fogo. Foi proibido muitos ambientes de utilizarem fogo. Então, não é qualquer lugar que você vai poder utilizar o seu candelabro ou a sua tacinha com vela normal. Então, já sabe disso, já deixa. Não é o mesmo efeito,
né? É muito mais legal, porque a ideia do fogo é legal, porque é uma coisa meio circo, né? As pessoas falando, gente, ela tá com fogo na cabeça! E eu olho assim, eu vou queimar você, não, brincadeira. Mas dá o efeito. Ó, tá lindo aqui. E é bem mais seguro também, tá? Deixa eu acender a luz. Bom, e é isso, gente. Passamos aí pelos principais acessórios na dança do ventre. Eu espero que quem assistiu aqui comigo, quem me acompanhou, tenha gostado. Quem quiser saber mais sobre o curso que eu estou ministrando de especialização em dança com acessórios, pode mandar mensagem, pode mandar direct. Tem o formulário já com todas as informações. Eu sei que muita gente tem medo, fala assim: meu Deus, será que eu vou conseguir? Será que eu posso? Será que eu não posso? A ideia do curso é isso: é trazer umas movimentações básicas para que você consiga manejar esses acessórios, né? Consiga utilizar nas suas danças. Olha a Natalia aqui, firme e forte, a Natalia, a Mariana. Então, Mariana, a cobra. Tipo assim, para finalizar minha live com chave de ouro, né? O que que acontece? A cobra, eu não, primeiro que eu não considero um acessório, porque era um animal, né? Era um animal vivo, não é um acessório. Existe a dança com a serpente, existe, eu não sou contra. Eu acho que assim, quem faz e que cuida da sua cobra, cada um com seus problemas, mas eu não tenho nada contra. Mas é uma dança que eu não. Eu acho, gente, porque nos escritos a gente vê assim, né? E ela fazia os movimentos da serpente. Eu não sei quem que entendeu, deve ser os momentos, movimentos da serpente, entendeu com a serpente. Aqui eu não falei que era dança com acessório, dança com espada. Aí a pessoa, em vez de ler que era dança da serpente, pensou dança com a serpente, porque não tem nada a ver. E outra, é errado aprender, é errado usar, eu não vou entrar nessa discussão. Mas eu não acho certo, diferente, que eu falei assim, gente, se você não tiver o véu, eu empresto. Aí eu falo assim, meninas, venham fazer as aulas comigo. Eu vou emprestar uma cobra para cada uma. Não, né? Não. Então eu não acho tão interessante. A cobra é uma coisa a mais e não seria considerado um acessório para mim, não. Essa não é um acessório, não. Obrigada, Rose. Fico feliz que você goste. É, gente. Fala assim, gente, eu sei dançar com os outros, mas eu fico feliz, né? Se vocês já lembrarem do meu nome, eu já tô muito feliz. Se vocês lembrarem do meu nome, associar o véu, eu fico feliz, né? É ao dobro. E eu espero que vocês também, gente. Eu fiz essa live, vai ficar salva. Como eu falei, eu queria fazer um roteiro, assim, ó, foi tudo aqui, ó, do que eu aprendi durante esses 20 anos. Não tem nada escrito, só tem o tema e o mês de cada curso, porque é uma coisa que eu sempre pratico, eu tentei trazer para vocês nessa live a forma prática, como é na real, e eu espero que vocês se apaixonem por cada um dos acessórios. Vai ter o preferido, gente, não tem como. Cada uma vai ter o seu preferido, e também o seu preferido depende do momento, né? Do momento, onde você vai dançar, para quem você vai dançar. Né? Você vai dançar na festa de aniversário de uma senhora. Olha que coisa linda você fazer uma homenagem para ela com uma música bem assim poética, utilizando o candelabro. Você vai dançar numa festa de 18 anos, faz uma balada, pega o fanvel, para, porque é um monte de adolescente. Então pensa também, além do acessório, para que público que você está dançando e onde você está dançando, tá bom? Bom, gente, eu me vou, porque senão eu vou ter que ir embora sozinha aqui do estúdio. Espero que vocês tenham gostado. E até nossa próxima aula. Se vocês gostam de live, depois vocês comentam aí na live salva. Pede pra Ana fazer mais live. Beijo. Boa noite pra vocês.